Preto, lançamento para o Malaquias, posição normal, olha a chance, a finalização, gol! Para pintar o primeiro gol, e a do Bragantino, uma bomba do Malaquias, ele recebe a bola do Preto, mata no peito, domina na área e arremata para o ângulo esquerdo. Cara, esse jogo faz por merecer e o Bragantino vai para o ataque. Malaquias vai fazer. Gol! Malaquias aos 15 minutos do segundo tempo. Olha a chegada. Olha a chegada do Bragantino. Botou para o gol. Gol! É do Bragantino, Malaquias. Apareceu ali como um homem surpresa no meio da zaga do Ceará e fez um belo gol. Vai fazer o levantamento na grande área. Bruno Iotti, o desvio. Balançou. Por último a tocar na bola, o Wellington. Mas o desvio foi do Malaquias. Ricardo Silva, vamos para a falta. Bruno Iotti, de novo desvio. Gol! Mais uma vez o Malaquias participa. Como no lance anterior, o Malaquias reivindica para si a autoria do gol. Toca na frente com o Malaquias. Olha para a área, tenta o cruzamento. Olha o gol! Léo Jaime! Gol! Na bola do Malaquias, enfiada para a área. E um belo gol do Léo Jaime. Malaquias fez o cruzamento para o Fernando Gabriel. Desvio! Gol! O Malaquias recebe o passe aqui pela direita, olha para a área, faz o cruzamento, aí chega com a perna esquerda, batendo em diagonal. Olha o Bragantino, Malaquias, cruzamento na área, o toque de primeira. Gol! Malaquias recebeu, fez o cruzamento e de biquinho, ponta de chuteira. São 3 contra 3, Denner. Pro Malaquias, cruzou, Lincoln, gol! Assistência foi do Malaquias pro Lincoln. Aí tava subindo o Malaquias. Gabriel, saiu errado, Malaquias tomou a bola, invadiu a grande área, pintou, gol derrubado. Ele acabou perdendo a bola. E depois, além de empurrar, ainda puxa o Malaquias pelo calção. Malaquias veio para dentro, chega na área. Malaquias está à vontade, tocou pro Lincoln. A bola saiu! Levantou Malaquias, de cabeça, a bola raspou a trave e foi para fora. Inverte a jogada, ela chega para o Malaquias. Luciano Sorriso, que bola para o Malaquias, saiu o Emerson, olha o gol, salva o Rodrigo Arroz. Para o Malaquias, para a área, para o Lincoln, olha a chance do Tito, para fora! O Malaquias recebe, olha o Lincoln, fecha primeiro, a bola passa pelo atacante.
agora vem para tentar roubar essa bola. Foi bem o Malaquias. Saiu também do lance ali diante do Carlos Alberto e já fez a ligação. Passa para dentro. Bola para receber Malaquias. Tocou. Olha, sobra Malaquias. Pés dele, o Camilo. Olha quando ele gira o Malaquias. Chega aí o Camilo na hora certa. Foi lá, estufou o peito. Se mexeu, pediu, derrubado, é pênalti. Olha como ajeitou o Malaquias. Chegou ali o Amarildo, cometeu o pênalti. Enfiou para o Malaquias. Vem cruzamento para o Lincoln. Subiu, testando para fora o Lincoln.